tema Democratização e Aprendizagem Participativa da Escola Nova aos Museus Escolares no Brasil. Eu inicio pensando na questão da importância e na relevância que o caráter e o aspecto da ciência teve no final do século XIX. Poderíamos falar do movimento positivista, mas não só para os positivistas, né? Ali no final do século XIX, a gente tem um avanço da relevância da ciência no Brasil, e esse avanço, evidentemente, ele respinga, ele ecoa pelo cenário político, pelo cenário do Império, e as instituições que passam ou que se relacionam com este elemento científico passam a ganhar certa relevância. E nesse aspecto, que nos interessa aqui nesse momento, nessa nossa discussão, as escolas e os museus, eles ganham esse destaque, eles ganham essa relevância. Portanto, já no final do segundo reinado, portanto, ainda no período imperial, há uma série de requisições de aberturas de grupos escolares e de museus, mas, sobretudo, há o surgimento da ideia do museu pedagógico. O que que vem a ser esse museu pedagógico? Um museu, que a gente vai falar um pouco mais adiante, mas só em linhas gerais, um museu que trabalharia com a ideia de se fazer a educação, com a ideia de se transmitir, a ideia da prática educacional em si. Nesse sentido, há uma relação profunda, portanto, entre a ideia de museu enquanto espaço científico e a ideia da escola também enquanto espaço científico. E nesse sentido, que evidentemente também passa para a questão da República, para o período republicano, e isso é possível se visualizar também, entre outros elementos, eu selecionei apenas um, a partir da arquitetura monumental que esses dois edifícios ganham no final do período imperial, mas sobretudo no período republicano. Nessa primeira imagem nós temos o Colégio Caetano de Campos, no início do século XX, fica no centro de São Paulo. Em seguida, a Escola de Pirassununga, que é uma cidade do interior do estado de São Paulo, também uma construção monumental, também uma construção de imponência, né, associando essa ideia da ciência ao avanço da sociedade, ao progresso, e abaixo a escola em Piracicaba, também uma escola em Piracicaba. Isso significa, e é isso que eu quero trazer para a discussão, que o período republicano ele se preocupou em que as escolas fossem verdadeiros palácios, palácios da educação, palácios do saber, tal qual os museus. Ou seja, a própria arquitetura monumental, ela apresentaria a relevância daquele espaço para o elemento social que estava sendo construído, né? Não podemos esquecer que no início da República, a gente está pensando em construir uma ideia de país, uma ideia de Brasil. Como eu disse, isso também está presente nos museus, né? E aqui temos duas imagens de dois museus que vamos trabalhar ao longo da apresentação, que vem a ser o Museu Nacional no Rio de Janeiro e o Museu Paulista em São Paulo. Nesse aspecto, eu gostaria de destacar algumas questões que são relevantes ou que serão relevantes para a nossa discussão mais adiante, que é a administração, a gestão do Roquette Pinto, que vai de 1926 a 1930. E é na sua administração, já no primeiro ano da sua administração, que é criada a seção de assistência ao ensino de história natural. E esse aspecto ele é fundamental, ele é importante aqui para a nossa discussão, justamente porque o Museu Nacional, sobretudo nesse período, antes, posterior de também, mas em sentidos distintos, ele tem por ação ou por foco de atuação a questão da história natural, a questão das ciências naturais, né? A partir dos seus diversos
elementos, né? Mineralogia, botânica e por aí vai. E esse elemento era o elemento considerado, sobretudo, mais científico, uma ciência mais pura, talvez possamos dizer nesse sentido. Portanto, a criação dessa seção, ela dialoga com esse elemento de facilitação ou de busca de uma facilidade de acesso ou de entrada da escola a esse conhecimento construído pelas pesquisas e apresentado pelo Museu Nacional. E já em 1928, a criação de uma rádio difusora do Distrito Federal, Rio de Janeiro naquele período ainda era capital da República, que tinha por intenção a transmissão de programas e elementos educativos. Ou seja, é a primeira emissora de rádio do país que irá transmitir 100% durante a sua programação elementos educativos. E importante, esta rádio está atrelada a um museu, esta rádio está vinculada a um museu. Ou seja, a propagação ou a difusão da informação, ela está. Ela reside, né, nesse elemento ou nessa instituição chamada museu. É claro que aqui podemos fazer inúmeros questionamentos: quem tinha aparelho de rádio em 1928, quem acessava de fato esses programas. Mas o que eu quero chamar a atenção aqui nesse primeiro momento é a ideia, né? É a inovação que surge enquanto elemento tecnológico, né? A rádio enquanto uma inovação do período, partindo do museu. E no outro lado, nós temos o Museu Paulista, em São Paulo, que tem a sua origem também enquanto Museu de Ciências Naturais, e que na gestão, sobretudo na gestão do Afonso Toné, de 1917 a 1945, vai ganhando uma tonalidade mais histórica, vai ganhando características de um museu histórico, na questão da construção da imagem de uma nação, a imagem da independência, a imagem dos bandeirantes, a imagem que São Paulo, né, naquele período, gostaria de vender para o Brasil. E precisamos considerar também, sobretudo, que é durante a gestão do Toné que ocorre a comemoração do primeiro centenário da independência do Brasil, e evidentemente esse fato tá ligado a essa, não sei se eu posso dizer essa transformação, mas essa nova tonalidade, vamos dizer assim, que o Museu Paulista passa a ganhar na gestão do Toné, que evidentemente está vinculada à questão da política nacional, né, a busca de São Paulo se firmar nesse cenário nacional enquanto liderança, enquanto a região capaz de garantir o progresso e a modernidade ao Brasil. Portanto, nesse contexto do século XX, nós temos, sobretudo no Brasil, uma série de eclosões de movimentos, de movimentos populares, temos greves, temos. Enfim, uma série de rebeliões, vamos chamar assim, né? Uma série de contestações do regime, e é neste cenário que passa a vigorar, ou que ganha espaço, né? Uma nova corrente de pensamento pedagógico, a escola nova, ou escola novismo, movimento escola novismo, podemos chamar de movimento escola nova, na década de 1920. Esse movimento, ele tem a sua permeabilidade potencializada no cenário nacional, sobretudo a partir desses questionamentos que surgem na década de 20, esses questionamentos sociais que surgem na década de 20. E aqui nós temos alguns desses elementos que o movimento Escola Nova defende e passa a ganhar espaço nesse cenário político da década de 20. Então, evidentemente, a questão da centralidade do processo de aprendizagem no aluno, a questão da consideração de que o aluno, ele é individual e único, ou seja, não existe uma única cartilha
que seja capaz de dar conta do processo de ensino-aprendizagem de todos de modo uníssono, de forma uniforme, né? É necessário entender e perceber as peculiaridades e singularidades dos indivíduos, porque eles são únicos. Mas, e aqui nesse terceiro tópico que eu gostaria de chamar mais atenção, a questão da experiência e da pesquisa, enquanto elementos fundamentais para a constituição do processo educativo. Ou seja, o aluno é agente ativo do seu processo de ensino, perdão, do seu processo de aprendizagem, que ocorre a partir da experiência e da pesquisa. Então, esses dois elementos, eles vão dialogar de modo direto com a ideia que esse movimento Escola Nova, ou a ideia ou a apropriação que esse movimento Escola Novista irá fazer do conceito de museu ou da ideia de museu. É nesse terceiro tópico que está, de fato, a ligação e a articulação entre esses dois agentes do sistema, de modo geral, né? A educação e, perdão, a escola e o museu. O próximo elemento, o desenvolvimento integral do aluno, ou seja, considerar o caráter cognitivo, afetivo e o desenvolvimento psicomotor, que é um elemento também fundamental, porque ele deixa de considerar primeiro, o aluno como uma folha em branca que recebe aquilo que você transmite, aquilo você enquanto professor, né, enquanto o sujeito que está conduzindo o processo de ensino. No tópico abaixo, o ensino em diálogo com as demandas individuais e sociais, ou seja, eu estou considerando que o sujeito, o aluno, tem necessidade de aprender, o que ele tem interesse em aprender, o que a curiosidade dele, o motivo que a curiosidade dele, o caminho, né, que a curiosidade dele percorre, mas também os caráteres e as demandas sociais. E por fim, a grande luta, sobretudo de dois indivíduos que a gente vai falar um pouquinho mais, Anísio Teixeira e Fernando de Azevedo, acerca do direito à educação, baseada na ideia da gratuidade do acesso ao ensino público e ao direito amplo, né, de todos os indivíduos da sociedade, sem distinção de classe, credo e assim por diante. E é interessante pesquisar esse período e essa questão, porque a gente vai percebendo, aos olhos de hoje, né, o quão absurdo são as falas de não, a educação é muito cara, não tem necessidade, é importante ensinar a trabalhar e pronto, e acabou, né? E o movimento Escola Nova, ele vai bater de frente, né, com essas questões, sobretudo Anísio Teixeira na sua gestão enquanto inspetor-geral de ensino na Bahia entre 25 e 29. Essa é o primeiro grande desafio que o Anísio Teixeira enfrenta na Bahia, que é a questão da implantação de uma ampla rede de escolas públicas e gratuitas. Aqui eu saliento que essa nomenclatura, né, a nomenclatura desse cargo, inspetor-geral de ensino, seria o equivalente hoje a secretário estadual de educação. E aqui eu também faço uma ressalva de que o Brasil, vigora no Brasil o Pacto Federativo. Portanto, os estados, Bahia, Rio de Janeiro, São Paulo, eles possuem autonomias regionais. Né? Então, os sistemas educacionais, eles são geridos localmente, sobretudo nesse período, e é nesse sentido que ganha destaque esses estados pontuais que eu vou apresentar ao longo da minha fala, no caso Bahia, Rio de Janeiro e São Paulo. No decorrer da carreira, aqui rapidamente, o Anísio Teixeira tem uma série de publicações. Na década de 40, ele participa enquanto conselheiro da Unesco, e no nível nacional, ele participa da organização, da administração, perdão, da CAPES, do INEP, na constituição da Universidade de Brasília, a UNB, e em parceria com Darcy Ribeiro, que é um antropólogo, sociólogo de São Paulo.
Já parece que está confuso essas informações, mas já já a gente vai começar a utilizá-las ou a precisar desses dados para avançar no pensamento que eu estou propondo aqui. Seguida, Fernando de Azevedo, que também foi inspetor-geral de ensino do Rio de Janeiro, que naquela época tinha o posto de Distrito Federal, portanto, possuía uma visibilidade nacional muito maior do que qualquer outro estado, por ser a capital da federação, e o estado de São Paulo, já naquele período, um estado de extrema relevância no cenário econômico. Na questão do Fernando de Azevedo, é interessante pontuar a participação dele, a ligação dele com a sociologia, sobretudo os aspectos sociológicos, os aspectos educacionais em relação com os elementos sociológicos, mas sobretudo o que nos interessa aqui é, lembrando que esses dois indivíduos estão associados ao movimento Escola Nova, mas sobretudo o que nos interessa aqui é que o Fernando de Azevedo, ele coordena a equipe que constitui um novo Código de Educação do Estado de São Paulo, sancionado em 1933. Portanto, esse Código de Educação, ele nasce com os preceitos defendidos pelo movimento Escola Nova, né? Aquela questão da autonomia do aluno, aquela questão da ciência, a questão da pesquisa, da experiência, a questão da gratuidade, né? E o acesso, o amplo acesso ou o direito de acesso aos equipamentos escolares, mas, sobretudo, no capítulo 10, trata de modo específico do estabelecimento dos museus escolares. E esse capítulo, ao estudo por museu escolar, ou as necessidades do museu escolar, a gente vai percebendo alguns elementos que vão dialogando de modo mais próximo ou de modo mais distinto com o que vai aparecer no cenário museológico na década de 60, na década de 70 e 80. Portanto, aqui no artigo 115 desse Código de Educação, né, temos a ideia do museu enquanto um agente que vai permitir, que vai ter o seu, não é que vai permitir, que terá o seu acervo ou a sua coleção constituída a partir da ação dos próprios alunos, a partir da ação da comunidade escolar. Ou seja, estamos pensando na formação de um acervo que tem por princípio, é claro, tem por meta, né, o caráter educativo, mas tem o envolvimento de uma comunidade escolar. Lembrando que, nesse cenário, infelizmente, a educação ela não é ampla e não chega de modo pleno a todos os indivíduos. Ou seja, estamos falando de um grupo seleto, né, da sociedade que tem acesso à escola, e um grupo mais seleto ainda que dentro dessa escola terá a oportunidade de constituir um acervo desse museu escolar. E aqui eu faço uma pausa relevante, porque, de modo geral, quando a gente fala em museu escolar, a primeira ideia que a gente tem é de um museu que vai ter, ou que vai apresentar o lápis que foi utilizado pelo doutor X, ou então o boletim do médico que foi importante para a cidade XYZ. E não é disso que se trata. Estamos falando aqui, na verdade, de uma espécie de laboratório de observação, uma espécie de laboratório de manuseio de objetos. Ou seja, os alunos eles têm acesso àquilo que eles próprios coletaram, àquilo que eles próprios catalogaram, limparam, enfim, aquilo que eles próprios manusearam. Por fim, esse código de educação, ele divide os museus escolares em três elementos que eles consideram centrais ou fundamentais, que são o museu central, o museu da escola e o museu de classe. O museu de classe, ele seria, eles chamam de museu de classe, mas eles deixam isso muito bem claro, que esse museu de classe ele seria muito mais
exposição temporária das obras e das atividades que são construídas no ambiente da sala de aula e que o aluno possa acompanhar, que o aluno possa visualizar o processo. Então, estamos falando, por exemplo, vamos plantar uma semente de feijão no algodão e vamos acompanhar o processo de crescimento ou de germinação dessa planta. Então, é isso que vem a ser esse museu de classe. Ele é o espaço da experimentação que pode ser acompanhada e observada dia a dia pelo aluno. O museu da escola, ele seria um espaço de atividades que envolveriam o caráter regional, ou seja, um caráter mais comunitário. Ele deveria apresentar a fauna, a flora da região, mapas, ou seja, elementos que dialogassem com o entorno da escola, ou seja, inserindo ou explorando de modo científico, e aí eu coloco esse científico entre aspas, a região a qual o aluno, a qual o indivíduo pertence. E o Museu Central, aí sim, aquele museu onde seria o espaço de diálogo, o espaço de troca de informações didáticas e de práticas didáticas, de novas práticas didáticas e práticas de ensino. Ou seja, o Museu Central, ele seria uma espécie de suporte educativo para esses professores que estavam nas escolas. Normalmente, esses museus centrais, eles estavam estabelecidos nos institutos de educação ou nas escolas normais, que eram os dois elementos responsáveis pela formação dos professores. Aqui temos duas imagens. A imagem superior, imagem de um museu pedagógico, né? E ali temos provavelmente uma normalista fazendo as suas pesquisas, fazendo os seus estudos. E na imagem abaixo nós temos um museu escolar. É isso, né? São duas imagens para a gente ter mais ou menos a ideia do que foi constituído. É claro, aqui estamos falando, é importante salientar, estamos falando de uma escola religiosa, né? Não é uma escola pública, é uma escola religiosa. E nesse período também é interessante observar, surgem diversos manuais, que inclusive algumas normalistas, algumas estudantes da escola normal elaboram, pensando a organização e a disposição desses objetos, desses elementos, desses artefatos que estariam presentes nesses museus escolares e nos museus pedagógicos. Ou seja, há uma difusão desse saber e dessa consideração acerca do museu escolar, mas, evidentemente, é uma perspectiva de museu um tanto quanto diferente, né, daquela que será defendida, sobretudo, a partir da década de 70. Aqui eu trouxe uma tabela para a gente ter mais ou menos uma ideia de quantos museus, né, escolares nós chegamos a ter. Então, aqui eu gostaria de chamar a atenção para esses dois estados. Eu sei que tem três listas, mas são dois estados, que são o estado de São Paulo, onde nós temos a divisão da instalação desses museus escolares por ente, né, por ente federado. Então, temos os federais, né, seriam a União, os estaduais, os municipais e os elementos particulares, fossem eles religiosos ou de organizações sociais, organizações civis, e na coluna seguinte, o total desses museus. Então, podemos observar que a maioria desses museus escolares, eles eram no estado de São Paulo, eles eram museus que eram mantidos em escolas públicas, escolas estaduais, apenas 8, ou seja, um número muito pequeno no quadro municipal, e 148 em escolas particulares, a exemplo daquela que eu mostrei na imagem
anterior. Sendo que o universo de escolas no estado de São Paulo, naquele período, era de 6.300 escolas. Ou seja, temos um total de 323 museus escolares num universo de 6.300 escolas. Ou seja, a representatividade, ela é pequena, embora haja essa grande difusão do interesse, né, pelos museus escolares em livros, pelas próprias ações dos museus, como visto no Museu Nacional e a rádio. Em azul, eu selecionei esses dois elementos, o Rio de Janeiro e o Distrito Federal, porque naquele período o estado do Rio de Janeiro, o Distrito Federal estava sediado na cidade do Rio de Janeiro, né? Então, eu, como hoje esses dois elementos eles estão unidos, eu os coloquei aqui sublinhados para a gente visualizar melhor e unir esses dados para entender hoje o cenário daquele período. E essa tabela, né? É possível visualizar que esse quadro ele não acontece só em São Paulo, né? Acontece em outros estados também, estados que, por exemplo, o estado do Mato Grosso tem apenas três museus escolares e que são de instituições particulares, né? Em 1958, há a continuação dessa política, né, de implantação desses museus escolares. Ela não é abandonada e ela aparece na discussão do Seminário Regional da Unesco, que ocorreu no Rio de Janeiro. E esse seminário ele tira alguns elementos, ele tira algumas considerações acerca dessa relação entre a escola e o elemento educativo, né? Entre a escola e a educação. E algumas dessas considerações que saem desse seminário realizado pela Unesco e pelo ICOM, né? O Conselho Internacional de Museus, nós temos a necessidade da capacitação dos profissionais que trabalham no museu, a ocupação ou a presença de pedagogos no quadro funcional dos museus, e aqui nós temos o surgimento de um elemento significativo e interessante, que vem a ser a distinção entre museus escolares e museus universitários. Isso aparece na década de 50. Ou seja, o que está por detrás dessa questão da distinção dos museus escolares dos museus universitários? É aquela questão da pesquisa, é aquela questão da investigação. Existe nesse período, e isso vai reverberar na década de 60, a grande discussão de até que ponto as ações que são promovidas pelos museus escolares entre os professores e os alunos são elementos realmente de caráter científico e têm valor científico para além da aprendizagem naquela circunstância do ensino formal e naquela circunstância do ensino escolar, ou seja, incapaz de avançar para outros campos, que não o saber escolar, que não o saber básico, né, transmitido pelas instituições escolares. Então, isso aparece aqui já no seminário regional. E, por fim, a recomendação da criação de sessões no ICOM dedicadas ao estudo sobre os museus escolares e os museus pedagógicos. É interessante observar esse relatório, porque a parte que foi dedicada aos museus escolares, ou as discussões, né, sobre os museus escolares e os museus pedagógicos, as duas juntas não dão duas páginas. Ou seja, não há uma grande discussão nesse, não houve, né, uma grande discussão internacional nesse evento acerca desses dois elementos, os museus escolares e os museus pedagógicos. Na década, isso aconteceu, né, como eu indiquei aqui, em 1958. No entanto, esses museus escolares, diante àquela questão dos custos, né, do elevado custo da ampliação da rede de museus escolares, que nós vimos lá na tabela,
a baixa, né, quantidade de existências dessas instituições, o Estado acaba buscando outra alternativa, outra forma de continuar a implantação desses museus. E essa forma, ela tem por espelho, no caso de São Paulo, aquilo que foi elaborado pelo Afonso Toné, então diretor do Museu Paulista, que nós falamos lá no início da apresentação, acerca da concepção da Casa Euclides da Cunha, que é um museu que tem por pilar a tríade patrono, história local e a valorização de determinado período e a questão do edifício. Esse elemento construído pelo Afonso Toné para valorizar a figura de Euclides da Cunha numa cidade do interior de São Paulo, na década de 46, segue um modelo semelhante àquilo que foi implantado no Museu Imperial na década de 40, onde nós temos como patrono ou símbolo o Pedro II, como história local a história do município de Petrópolis, né? A fazenda que pertencia à família imperial e, portanto, a valorização do período imperial e a questão do edifício. Ou seja, nós temos aí a apropriação de uma corrente em voga no cenário museológico, né? Dessa tríade, um cenário museológico mais tradicional, mais convencional, dessa tríade, adaptada na década de 50 para os museus históricos pedagógicos, que recebem essa influência histórica do Museu Imperial e dessa construção feita pelo Afonso Toné, e, por um lado, portanto, histórico, e recebe a influência pedagógica dos museus escolares e dos museus centrais, que eram os museus pedagógicos de fato. Ou seja, a partir da junção desses dois caráteres, o caráter histórico e o caráter pedagógico, já que não vamos conseguir implantar museus escolares em todas as unidades escolares, vamos construir unidades centrais que possam dar suporte pedagógico para essas escolas. E nesse cenário nós temos o surgimento dos museus históricos pedagógicos em São Paulo na década de 50. Aqui nós temos rapidamente uma representação do quão esses museus históricos pedagógicos foram espalhados entre a década de 50 e a década de 70 no estado de São Paulo. Por favor, desconsiderem aí essas regiões administrativas, elas estão por equívoco. O relevante nesse cenário e nessa imagem são esses pontos em azul, que são os primeiros modelos de museus históricos pedagógicos que foram implantados em 56, e após os vermelhinhos, que são a constituição de rede. Né? Ou seja, é uma rede bem espalhada, que é isso que se visualiza, né, pela imagem, pelo estado de São Paulo, constituindo aí por volta de um pouco mais de 50 museus até a década de 70. Ou seja, esses museus eles poderiam ser utilizados como polo central de acesso às equipes escolares, né, as equipes dos grupos escolares. E é nesse sentido, portanto, que os museus escolares, os museus históricos pedagógicos, continuam e mantêm-se atrelados à Secretaria Estadual da Educação, portanto, ao Departamento, né, à Secretaria Estadual da Educação, ao Departamento de Educação, subordinado à Secretaria, e, por fim, aos serviços de instituições auxiliares da escola. Ou seja, o museu, embora ele tenha sido deslocado, né, do ambiente escolar, da esfera ou da arquitetura escolar, embora ele tenha saído desse ambiente, ele continuava atrelado às instituições hierárquicas da Secretaria da Educação e como equipamento auxiliar, né, do quadro escolar. Portanto, a equipe que constituía basicamente, a equipe técnica que constituía basicamente esses museus históricos pedagógicos eram de profissionais da Secretaria da Educação, né, professores e diretores,
Esses profissionais, eles recebiam um curso de capacitação ministrado pelo diretor dessa rede de museus históricos pedagógicos, o Vinícius Stein de Campos, que tinha por inspiração cartilhas e manuais do Gustavo Barroso, que trabalhava e que lecionava e que tinha elaborado o curso de museologia do Museu Histórico Nacional, desde a década de 30. Portanto, temos aí um diálogo, né, entre São Paulo e Rio de Janeiro. Mas um curso que não é um curso técnico, não é um curso de especialização, é um curso de capacitação para os funcionários do museu. E a permanência da questão da formação do acervo ser exercido pela comunidade escolar, pelos alunos e pelos professores do grupo escolar daquela cidade ou daquela região. Ah, perdão, só para não deixar de falar, esses museus históricos pedagógicos, eles seguiam aquele modelo da tríade, né, onde tínhamos o patrono, a história local e a questão do edifício. Nesse caso de São Paulo, evidentemente, a busca da valorização desses elementos que eram significativos para a trajetória paulista, ou para o interesse político paulista naquele período. Então, eram valorizados o bandeirantismo, a República Velha, a Revolução de 32 e assim por diante, em cenário ou em contexto de avanço da industrialização para o interior do Estado. Já caminhando para um final da apresentação, é necessário considerar que na década de 60 nós temos uma quebra desse processo de avanço do movimento escola novista no Brasil. Temos o golpe militar de 1964 e o consequente afastamento do Anísio Teixeira e do Darcy Ribeiro. Das funções que eles ocupavam, né, no governo federal, seja na reitoria da Universidade de Brasília, seja em órgãos do sistema educacional que pensavam a formação profissional e a gestão do sistema, né, como o próprio INEP. Temos o avanço da escola tecnicista, em detrimento da escola, do movimento escola novista. Temos o surgimento do Paulo Freire, das políticas empreendidas, né, pelo Paulo Freire na questão da educação popular. No campo da museologia, nós temos, na década de 70, a Mesa Redonda de Santiago do Chile, com a proposta do Museu Integral, que é uma proposta que vai dialogar com diversos elementos que estão presentes na escola nova, como o caráter de considerar o papel ativo do indivíduo, o caráter do cognitivo, do sensório-motor, do afetivo e outros elementos, ou seja, o indivíduo integrado, né, o indivíduo que não é apenas um depósito de saberes e de acúmulo desses saberes. A Declaração de Quebec de 84, com a sistematização da nova museologia, aí entram os ecomuseus, os museus comunitários, que era uma potencialidade que esses museus escolares tinham e que não chegaram, né, a essa concretização, a essa realização. E os cursos superiores de museologia, em 51, nós temos o primeiro, que surge no Rio de Janeiro, mas que é ministrado no Museu Histórico Nacional. Apenas em 77 ele passa a ser ministrado numa instituição de ensino superior. O curso da Federal da Bahia, que por decreto surge em 69, mas a primeira turma se inicia em 70, e o curso de especialização na FESP, na Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo, onde o Darcy Ribeiro estudou e passou, o curso de pós-graduação em museologia, que foi coordenado pela professora Valdisa Russo,
que nós comentamos e falamos, foi nosso tema no último encontro da semana passada, né? Ou seja, por que que eu trouxe aqui, né, essa questão dos cursos? Para pensar a problematização que havia em relação à ausência de uma capacitação técnica das equipes que compunham os museus históricos pedagógicos, assim como das equipes que compunham os museus escolares, né? Então, nesse momento, até a década de 50, não havia de fato uma formação profissional que pudesse atender às demandas daquele período. Então, na verdade, estamos falando de uma transformação de quadros, uma sucessiva transformação de quadros e cenários, onde há uma série de adequações, né? E de diálogos. Por fim, eu gostaria de chamar a atenção para a gestão do governo Brizola, no Rio de Janeiro, na década de 80, que retoma a questão da educação integral, e o CIEPS talvez seja um exemplo disso, e em São Paulo, a constituição do CELS, o Centro Educacional Unificado, que também surge um pouco com essa ideia do resgate da educação integral, e no caso de São Paulo. Esses CELS, os CELS e os CIEPS, né? Eles são equipamentos que reúnem escola, biblioteca, laboratório, piscina, quadra, teatro, enfim, reúnem diversos equipamentos educativos que possam subsidiar o desenvolvimento do indivíduo no seu campo social, né? E que foram implantados em regiões de concentração de população carente economicamente, ou então nas periferias, como no caso de São Paulo. Esses CELS, eles inclusive tinham um projeto de desenvolvimento urbano no seu entorno. E nesse sentido, eu gostaria de chamar a atenção de que esses dois equipamentos que são criados na década de 80, o CIEPS, no Rio de Janeiro, e em 2003, na gestão Marta Suplicy, ambos governos de esquerda, em São Paulo, eles não falam de museu, eles não falam de memória comunitária, eles não falam de memória local. Ou seja, de fato, houve uma retirada, né, dessa proximidade da instituição museu do elemento escolar formal, né? E talvez essa seja uma questão a ser pensada. Existem alguns trabalhos no sentido de que indicam a possibilidade de proximidade, né, entre o museu e a escola, entre o museu e o ensino formal, mas sobretudo entre o museu comunitário, os museus comunitários e o caráter didático, né? Nós podemos citar um exemplo, a tese de doutorado da professora Maria Célia Teixeira Santos, que trabalha um pouco nesse sentido, pensando um quadro na Bahia. E é isso. Obrigado.